Você sabia que é possível assistir The Chosen na sua televisão com dublagem ou legendas através de um aparelho chamado Roku? Para assistir é bem simples. Bora pro tutorial? Com o seu aparelho Roku conectado à televisão, você vai em canais de streaming, pesquisar canais, e aqui você busca por The Chosen. Mas assim que você já colocar The Chosen já vai aparecer nos sugeridos, então é só vir aqui e clicar. Assim que essa página for aberta, você clica em adicionar canal, que basicamente é fazer o download. Você estará baixando o aplicativo The Chosen. Vai em abrir canal. Assim que o aplicativo The Chosen for aberto, para você assistir The Chosen com legendas, é só você ir em uma das opções das temporadas 1, 2 e 3. Para assistir com dublagem, é só você ir até o final da página e escolher The Chosen em português. Se você clicar play, ele vai começar pelo episódio 1, então você pode vir em temporadas e escolher quais episódios da temporada 1 e 2 você gostaria de assistir. Se você estiver vendo esse vídeo no futuro, provavelmente a temporada 3 e até mesmo outras temporadas já estarão disponíveis com dublagem.